Tudo bem? Sérgio, estamos diretamente aqui do Residencial Ecomóvel, Ecomobiliário Jardim Bela Vista. Um apartamento fantástico que entrou na nossa revenda hoje, um 2 quartos, 2 suítes, 64 metros, projeto fantástico, projeto de armário, apartamento completíssimo em armários. Você tem sanca iluminada, LED, apartamento todo porcelanado, por foi todo trocado o piso do apartamento, cozinha completa em armários, tá? Ela já vem com fogão de bancada, já vem com coifa. Projeto fantástico vai conhecer comigo aqui agora. Residencial Ecovillage Jardim Bela Vista, localizado aqui na região do Jardim Bela Vista, apenas 6, 7 minutos do Flamboyant. Você tem uma localização estratégica, então você tem uma sala em L de ótimas dimensões, correto? Uma sala em L de bom tamanho, como você pode estar observando. Papel de parede, a sanca toda iluminada, toda em LED, todo projeto luminotécnico fantástico. A casa tem bastante tomada, o apartamento. Você tem porcelanato polido na parte do apartamento todo. Uma sacada muito grande, dá para tranquilamente colocar uma outra mesa. Você tem esta vista fantástica aqui de Aparecida, como você pode estar observando. Ali é a BR-153, onde estão passando os carros, mais ali o Buriti Shopping. Você tem então essa região muito procurada, é o melhor prédio da região aqui do Jardim Bela Vista. É comparável a apartamentos aí no Alto do Marista, Sr. Toboano, um apartamento fantástico. Você tem um painel na sala, um rack muito bom. Uma sala de tamanho excelente, você vai estar observando aqui com a gente. Você tem aqui uma cozinha com fogão cooktop que já fica no apartamento. A coifa, o apartamento é completíssimo em armário, como você pode estar observando. Bem aqui no canto você tem a área de serviço, muito bem alocada. Dá tranquilamente para colocar uma máquina. Voltando, você tem esta visão aqui. O apartamento é fantástico, você tem 3 banheiros, sendo 2 suítes plenas e mais um lavabo que atende a sala. Então você vai receber um convidado, não precisa usar a parte íntima do apartamento, completo em espelhos. Apartamento muito bom, 64 metros, uma localização estratégica aí a 7 minutos do Flamboyant. Olha que projeto fantástico, suíte muito grande, cabeceira, armário, completinho, projeto de gesso, rebaçamento de gesso. Você tem aqui também a persiana que fica. Então, um armário que já tem um espelho de cá, a primeira suíte, um armário excelente, box, um projeto fantástico, completinho o apartamento. Temos aqui a segunda suíte, que serve como um quarto ou um escritório, se assim você desejar, se você não tiver filhos. Um quarto, é só chegar, os armários estão aqui, a mesa já está toda aqui. Segundo banheiro da suíte, muito bom, tamanho do acordo quarto. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Ficou interessado? Gostaria de agendar uma visita? O WhatsApp 993574477. Curta nossa página no YouTube, Sérgio Luciano. Inscreva-se no nosso canal clicando aqui embaixo. Porque eu quero ver você de casa nova. Ah, um detalhe. O valor. O valor do apartamento, apenas R$240 mil. Isso mesmo. Duas vagas de garagem. Cabem duas caminhonetes na vaga de tão grande. O apartamento tem lazer completo. Piscina, quadra, academia. Portaria 24, o projeto é fantástico. Então entre em contato, vem conhecer esse apartamento comigo.